mesmo, né? Dia de vacinação é dia feliz. Como é que tá esse esquema aí para essa semana? Olha, Juliana, na sexta-feira, né, chegou para nós uma quantidade de doses de 13% em relação ao que chegou no estado, então não são muitas doses, chegaram 17.400. No sábado, nós fizemos, né, vacinação tanto em pontos fixos quanto drive. Hoje também nós estamos com 16 pontos fixos e o drive do Passeio das Águas. E só tem um pouquinho de dose, viu, Juliana? Se não chegar mais, a gente só tem vacina para alguns pontos na data de amanhã. Por isso que é importante você estar sempre assistindo aqui os nossos jornais para a gente contar para você, para você não perder a viagem. Hoje está vacinando qual idade? Hoje está vacinando 39 anos ou mais, né? A partir de 39 anos. E lembrando, Juliana, que as gestantes e puérperas, né, que tem a questão da vacina, do tipo de vacina, são os únicos que estão por demanda espontânea lá na UPA do Jardim América. Agora, a população em geral, a partir de 39 anos, pode procurar o drive-thru do Passeio das Águas, que temos 2.000 senhas para poder distribuir, ou pode realizar o agendamento em uma das nossas unidades que está fazendo vacina contra a Covid-19. E a situação do pessoal que estava escolhendo aí? Essa eu não quero, essa outra eu não quero. Como é que tá? Continua isso ou o pessoal já entendeu que vai lá para o final da fila? Juliana, entenderam sim, né? Nós tivemos na semana anterior um dia fatídico, né, de 346 recusas, o que prejudicou muito, porque se nós formos pensar, seriam 346 pessoas a mais vacinadas, então isso atrasa a campanha. No dia posterior a esse, nós já tivemos 15 recusas, então reduziu bastante. E o prefeito Rogério Cruz também publicou o decreto em que dispõe, né, que a partir da assinatura do termo ou de testemunhas, que essas pessoas vão sim para o fim da fila para a gente evoluir logo na nossa campanha de vacinação. É, tá justo. Só para a gente reforçar aqui, então hoje tem vacinação nos postos e no drive do Passeio das Águas, né? Isso mesmo, Juliana.